Pessoal, tudo bem? Roger aqui da Vortec Car Service. Estamos hoje aqui com o Jetta 2.5. O ano dele é 2008. O cliente falou que tinha um estralo muito forte, né? E a gente examinando e verificando, olha só, pessoal, o motor como é que tá. Os coxins do motor estão quebrados, né? Isso mesmo, tá quebrado. Então a gente já passou pro cliente que o certo é trocar todos os coxins, né? Porque o tempo de uso dos três é o mesmo. Só porque quebrou um, não quer dizer que você vai trocar o que quebrou, porque o outro que está sustentando, né, o motor que está ainda intacto, ele vai perder eficiência. Então é melhor trocar os três. E nesse caso desse carro, além desse defeito, que eu vou mostrar aqui para vocês, ele também está com a luz da injeção acesa. Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu dar partida aqui, peraí. A chave, deixa eu ver onde é que tá a chave. Aqui, vamos lá. Vou dar partida aqui. Olha lá, galera. Também tá com a luz de lâmpada acesa, que é a da direita, né? Aqui, da direita. E a luz da injeção do lado esquerdo aceso. E faremos a verificação também. Beleza, galera? Por enquanto é isso aí. Só o Roger aqui da Vortec Car Service. Esse aqui é o Jetta. Lembra, pessoal, que o motor tava solto, balançando? Nelson, por favor, balança aí. Aí, ó, fixo. Trocamos os três coxinhos do motor, ficou fixo. A marcha lenta está estável. Vocês lembram que a luz do painel estava acesa, a luz da injeção e a luz das lâmpadas. Foram trocadas as lâmpadas e foi estancado o defeito da luz da injeção. Olha lá, galera. Vou dar partida. A luz acendeu. Apagou. Foi resolvido o problema, tá? Vocês que estão com o Jetta com o mesmo problema aí, com algum tipo de problema eletrônico, enfim, com barulho ou qualquer tipo de defeito aí que vocês não estão conseguindo resolver, aqui nós da Vortec Car Service temos especialistas, né? Somos profissionais bem qualificados para ajudar a resolver o problema, beleza, galera? Obrigado!